Fala galera, boa tarde, bacana demais? Galera, hoje a dica é sobre análise de suspensão. Nós vamos fazer uma análise de uma suspensão aqui, um orçamento. E para isso nós vamos precisar de uma espátula e da ajuda do meu grande amigo João aqui, ó, de volta aí. Então nós vamos fazer a análise visual das peças aqui. Vamos começar pelo amortecedor. Pessoal, é o seguinte, a gente tem alguns passo a passo de fazer essa análise. E o primeiro passo a gente já fez, que foi a questão de andar no carro para escutar os barulhos. Depois a gente levanta ele no elevador. E o segundo passo é a análise visual das peças. Então vamos lá, vamos começar por esse lado esquerdo aqui, ó. Vamos por etapa, né? Vamos lá no amortecedor. O que a gente observa? Batente e coifa ruim. Quando você está nessa situação ali, você tem que substituir a batente a coifa. Porém aqui, a princípio o amortecedor me dá um indício que ele está sequinho, né? Ou seja, não tem vazamento. Então, eu iria julgar que o amortecedor aqui, segura aqui, que o amortecedor aqui está bom. Porém, isso ainda não é um parâmetro. Você só observou um lado. Então você tem que ir para o outro lado e observar também o outro lado. Beleza? Aqui a mesma situação, batente coifa. Porém, a gente nota aqui no amortecedor que ele está vazando o óleo. Vendo? Então, aqui nesse caso, você condena o amortecedor. Beleza? O mesmo são os amortecedores traseiros. Batente coifa estourado. Aqui, aparentemente, você observa que ele tem pouco sinal de suor aqui, né? Tá pouco suado aqui. Mas você observa aqui, ó, que tá meio umedecido aqui, né? Ao redor do prato amortecedor, que é indício que ele já deu algum vazamento e precisa ser substituído. Aqui a mesma situação e um pouco mais intenso, tá vendo? O acúmulo aqui de sujeira próximo à base do amortecedor é maior. E aqui a gente já observa que esse aqui já tá com um suado maior aqui. Então, simples, essa análise é visual, você já sabe que o amortecedor seu não está bom, precisa ser substituído. Pessoal, outro item muito importante na hora de você fazer um orçamento de suspensão é você analisar a estrutura do carro. E se tratando desse carro aqui, que é um Tempra 2.016, esse carro tem um problema muito crônico nessa parte frontal aqui, ó, nessa chapa que suporta essa tensão aqui, ó, da bandeja, vamos dizer assim, né? Esse problema, ele dá muito rangido, muito barulho aqui, ó, devido a problemas de estrutura nele aqui. Se tratando de um carro assim, já também com essa idade. Mas independente aí, quando você for fazer a análise de toda a suspensão, você analisa a estrutura, porque às vezes o carro ainda depois de tudo pronto, tudo novinho, pode apresentar problemas e o cliente ficar questionando, e pode ser simplesmente a parte da estrutura do carro. Simplesmente não, né? Porque aí a pancada é pesada. Outra dica também, fazer a análise visual do sistema de freio, né? Rolamentos, freios, enfim. Aqui, ó, a gente observa que desse lado esquerdo do carro, o flexível dele não apresenta nenhum trincado, nenhuma parte ressecada. Mas já do lado direito aqui, ó, a gente observa ali, ó, que ó lá, ele já tá abrindo a proteção dele, ó, tanto aqui como lá em cima. Aí o ideal é substituir essas peças, porque se esse flexível romper, pode ocorrer até uma batida, beleza? Observa aí, ó, o movimento que a bucha faz, ó, o deslocamento, tá vendo? E um dos motivos pelo qual essa bucha que estourou também, pessoal, são os vazamentos de óleo. Então, quando você pega uma suspensão para mexer no carro e observa que tem vazamento de óleo e esse óleo escorre nas borrachas do carro, o ideal é que antes mesmo de você efetuar a substituição das buchas, você elimine os vazamentos de óleo aí, beleza? Pessoal, aqui a gente observou que o proprietário do carro já fez a manutenção preventiva no setor. A gente observa as coifas novas, o setor está todo clarinho, as buchas do setor novo. Então aqui nesse caso não há necessidade de manutenção no setor de direção. Então a gente dá continuidade na questão da suspensão mesmo em si. A gente observa aqui, ó, que essa bucha aqui, ela tem um pequeno deslocamento, e quando você força ela, você observa lá no interior da bucha
que ela está toda trincada. Então quando é assim, nessa situação, o ideal é que você troque a bucha. Por quê? Se com a espátula aqui, ó, eu consigo fazer um deslocamento e ver que ela está rompida lá, imagine com peso no carro, no chão, né? Outra dica também, vamos para a bieleta. A bieleta aparentemente parece ser uma peça nova, só que observa que quando a gente faz um movimento nela aqui, ó, ela faz um estralo, tá vendo? Como se ela estivesse ressecada. Esse barulho aqui você vai sentir ele quando você estiver com o carro apoiado no chão e manusear a direção para a direita e manusear ela para a esquerda. Você sente um rangido na suspensão. É proeminente da bieleta aí, ó. Beleza? Vamos continuar aqui nas buchas para baixo. Substituindo as bieletas e fazendo esse serviço todo na suspensão, nada mais aqui do que você fazer preventivamente, né, fazer uma preventiva nessa troca da bucha da barra. Por quê? Nesse caso aqui, essa bucha não apresentou folga. Só que você vai fazer um serviço desse no carro e manter umas buchas dessas, eu acho que seria uma economia porca. Aqui agora, gente, debaixo do carro, nós vamos fazer algumas análises visuais aqui, ó. Então você observa aqui, vamos começar pelas coifas de roda, de coifa de homocinete de caixa. Você observa que a coifa tem um trincado. Quando você observa esse trincado ali, ou seja, a coifa já está ressecada, ela precisa ser substituída. Como você vai fazer um serviço de suspensão no carro, o ideal é já entrar com uma coifa nova. A mesma coisa, a gente observa aqui, ó, que aqui não só o trincado, mas também ela já rompeu. Então aqui a gente observa que a coifa está totalmente já rasgada ali, tá vendo? Então precisa de ser substituída, senão você vai perder as homocinéticas aí, caixa e roda. O mesmo acontece para esse lado esquerdo. Você observa um furo ali, ó, a gente percebe um sinal de merejamento de graxa. Então observe ali que essa coifa precisa ser substituída. Essa coifa aqui, a aparência dela ainda não é de uma coifa que está estourada. Porém, como a gente já está trocando 3 coifas, o ideal seria trocar as 4. Então galera, fiquem ligados, é isso aí. Vale a pena mencionar que, igual a gente observou os coxins também do amortecedor, nós vamos recomendar a substituição dele. Logo também nós vamos fazer a análise dele quando a gente desmontar o carro. E essa dica aqui é de uma análise visual do carro com a simples ferramenta que é a espátula, e você assim avaliar a condição da peça, a condição visual da peça, você consegue ter assim um diagnóstico já que não é nada complexo. Então é algo simples, entendeu? Lógico também que vale a pena lembrar, né? Vale a pena lembrar que quando você fazer isso aqui, você faz o teste de folgas, né? E tenta identificar folgas. Mais pra frente a gente vai postar mais um vídeo explicando mais sobre isso. Então galera, se você gostou desse conteúdo aí, dá um joinha aí, ajuda a gente aí nas inscrições, acompanha o nosso canal. Nós estamos aí com a ideia de fazer muitos vídeos aí de conteúdo didático, inicialmente conteúdos básicos para quem está começando, porque não adianta a gente também postar muito vídeo assim complexo, sendo que você ainda não se preparou para o básico. Então comece de baixo e a gente acredita que você vai conseguir aprender muita coisa com a gente no canal aí. Beleza? Nós vamos apresentar também muita coisa aí, além de vídeo de manutenção, nosso dia a dia, tudo que a gente fizer aí com relação a manutenção, adaptação, trilha, moto, o que tiver aqui nós estamos desembolando, até avião caindo. Beleza? Valeu pessoal, até a próxima, tamo junto!